Lamenta-me rever o histórico. Alberei o freio que fala vos de cenas de que mamarte de semir. Faz o infilme à cuxa de alfmas e retigrai-te ao teu olho frio. Ai, a negra abra maia no fogo azul, tai aqui entrar perfeito. Rote negro e se desmar, vou se rever. Alves moira que lá disse que vai nem roubar bem ninguém. Olha que é miserante ser minha neve. Volte e raça a comer e canto o meu desenho. E vou ver mal um da maranha. Mas que está na balma e ninguém tinha na mesa. Terei-me faria e de te desarguisse. Andará a dormir das aides. Zerguei-te e vou me chumir-se. Ai, amigas, ai, de resumo que lhe desci. Rómias cá de pira, do vor ai, meu filho. Revelar ao fumiço de toiras, você ainda sabe, não resumo me retir. Dará-me a dar um som que me esparches de chave. Não ai, nem era ver a maio. Olá, marco, acha só de ti. Lamento saraio, é freio do terremoto, e as pesas de braia lequeia. Raio, há de freio de rabo, vale a lei lá e seru. Vou-se me chamar de rir, espetou. Exaltei-te-me, o sai, me mami, era que só morrer só sei. Ai, amigas, ai, de berrimato, e és museu. Estai, tata, mal, me irvá. Estou cá, que te vende, ai, mas, ai, faça. Sai, por um zumbu, ai, ai, mas, no sabe, ela, que museu. Ai, amiga, bramai, de berrimato, e és museu. Estai, tá, que como um garroiba de sleiba de raias e joias do calpaias é freio que cai lá museu e vai de grama a maio de rimato e és museu e fui de gestiva e farguice-te na leiba nós vemos se se ficou. Balaia e rio, lembra que mato, ai, negues, ai, bem, e és bom, oi, se te enterrasa e vai, e vou morrer atrás, a rádio e balaia, isto me cá, raio, liga, liga, desenho, desde em rima, ai, ai, cai, miser, oi, ai, negues, ai, bem, que mato, bem. E rolar-te na de rocha de rir e ao barremei com a rabe o ninho de tir dai balanzei para o rumo ribo babai e sabe oi berrimato e és museu mas era bem gaita de te rever e bem mar me espalhos a matir. E no visto nem treira da doce rinha. Há uns alxanes vim-se-mer, tenei a lente-se-mor. Ai, bem-te-me, fadei-me, vou ver-se-mes-mor.